Aqui, vai aqui, fazendo uma dica pra vocês agora de um jogo chamado Dishonored, que eu acho que significa um cara que não é mais honrado, alguma coisa assim. Acho que isso, mas não importa, porque esse é um vídeo que eu, cara, tô esperando muito pra mim um dia fazer esse vídeo que eu tô fazendo agora. Vocês já sabem, vou parar de enrolação porque tá no título do vídeo. Então, pessoal, isso. Eu entrei pra Network TGS, Game Station Brasil. Cara, e eu tô muito feliz com isso. Quando eu vi o e-mail, tipo, eu dei meio que um grito aqui em casa. Foi uma felicidade imensa quando eu vi aquele e-mail lá. Ah, e eu não sei colocar ainda o background de parceiro. Tem a opção, só que eu não sei colocar ainda. Se alguém puder me ensina. Então, pessoal, primeiramente eu quero agradecer a todos vocês, né? Claro, sem vocês aqui eu não seria nada no YouTube. Quero agradecer muito a vocês aí, alguns inscritos que acompanham desde o começo, que eu sei que é o Seu Madruga 171. Eu não lembro se direito é assim, mas é algo assim, peço desculpas, eu errei. Cara, que foi? Então, pessoal, primeiramente, claro, agradecer a vocês, porque sem vocês não seria nada. Agradecer as pessoas que me apoiaram aí, meus parceiros, por exemplo, o Luan. É que o Luan e o Krazy, o Trista, o Drago, o Hard, que eu infelizmente não tô conseguindo mais falar com o Hard, não tá entrando mais. Mas então, pessoal, esse é o meu... Cara, eu tô muito... Meu Deus, não sei o que falar. Então, esses são meus agradecimentos, né, principais. E que também queria agradecer, né, claro, os recrutadores da TGS, que foi um atendimento muito rápido e muito bom, explicando tudo certinho no meio. Eu recomendo muito essa network, que pelo que eu vi até agora, ela é muito boa. Eu vou deixar um link na descrição aí de... Vou ver se eu lembrar, eu deixo na descrição explicando sobre essa network. É, pessoal, consegui, até que enfim, eu entrei pra uma network e agora sou parceiro do YouTube e da network. E eu tô muito feliz com isso. Tudo graças a vocês. Muito obrigado mesmo. Eu ia gravar um vlog, mas... Sei lá. Eu não tô com... Como se diz? Ah, não sei, mas sei lá. Eu não, tipo, não tô com a vontade de gravar um vlog, sabe? Mas mesmo assim, tô gravando esse vídeo aqui pra vocês. Tá, bora continuar o gameplay. Eu não sei se eu continuo jogando ou paro aqui. Agora eu vou me proteger disso aqui. Agora morre. Eu ainda não joguei esse jogo, então desculpe se eu não souber nada dele. Mas acabou minhas balas. Sai, sai, sai. Como que... Ah, aqui. Beleza. Entendi. Morre. Opa! Que da hora. Perdeu um pouco de sangue aí, amigo. Loot. Loot. Loot, loot. Eu também quero ter loot. Então, pessoal. Já explicar um pouquinho o que aconteceu aqui. Eu vim visitar, se eu não me engano, a minha esposa, a minha filha aqui no jogo, claro, né? Eu vim visitar, daí apareceu uns caras que eu não sei quem é ainda, meio que uns ninjas, meio teleportando. Eu matei alguns, uns três mais ou menos, mas aí deu uma cutscene que teleportou um cara, me segurou, me deixou preso em cima, não conseguia me mover. E ele matou a minha esposa e roubou minha filha, né? Que não lembro o nome mais. Provavelmente eu tenho que procurar ela e salvar, pelo que a esposa disse aqui. Então bora tentar salvar essa curia. Eu não quero ler isso aqui. Sai. Isso é uma espada que eu já tenho. Quero ver o que serve esse dinheiro. Provavelmente vou comprar arma, então eu quero. Ó. Dá pra tirar, fui atirar no cara, não deu. Joga. Não quero ler isso, para aí. Tá, beleza, eu consigo pegar uma garrafa. Eu acho legal essa interação que tem no jogo também, muito legal, como eu já disse. Tem que parar de falar orra porque... Estranho, mas... Onde eu tenho que ir agora, não sei. Ah, tem que voltar. Ah, e na cutscene que eu não mostrei ela porque ela é muito comprida, eu tava nessa cadeira e uns dois caras estavam me interrogando aqui. Interrogando não, só me batendo, falando que eu era culpado, mas eu não era. Opa, acho que eu vou dar uma de stealth nesse cara aqui e pegar ele de trás. Como que esse cara não me viu se ele olhou pra mim? Toma.
Esses dois já eram, então eu vou matar todos aqui. Cara, eu quero bala. Onde tem mais bala? Nossa, cara, da hora. Tem Kill Cam nesse jogo. Eu amo Kill Cam. Isso, as habilidades estão muito baixas, mas não dá nada. Eu quero bala, velho. Dá... Bala, sai. Maldito. Vocês também vão morrer, gente. Poxa. É que conta do... Ah, já sei disso. Exit Hall. Estou indo. Beleza, usei do jeito mais idiota que eu vou. Ou não, ou era certo isso. Morre. Se quiserem, eu trago mais gente desse jogo aqui. Cara, como sempre, né? Todos os jogos que eu trago que não tem o hashtag 1, tipo, como episódio 1, eu quero que vocês digam nos comentários se querem uma série disso ou não. Caso eu tenha certeza que não vou fazer série, eu vou falar no próprio vídeo. Ou não sei, na descrição, sei lá. Provavelmente tem que correr essa explosão aqui, senão eu moro. Beleza. Morra. Ah, velho, desce isso aí, eu quero sair daqui. Isso é. O gráfico não é tão bom desse jogo, mas o cenário é bem lindo, eu achei pelo menos. Eu vou logo matar esses caras aqui que eu não. Não? Não, não tenho arma, aí é apelazão. Ah, tem que pular na água. Ou não, né? Ah, tem sim. Aqui. Eu preciso ligar um cronômetro, porque eu nunca sei quanto tempo deu de vídeo, daí eu acho que eu vou muito, demoro muito pra upar, eu não consigo upar, daí fica estranho. Eu quero mais ação, quero mais ação. Quero. Não, foi. Tá, cheguei aqui. Não quero bater na porta. Deixa eu matar, cadê o rato? Mata rato. Dá pra matar? Dá. Da hora. Eita. Vem. Tanto de rato. Abre. Ah, não dá pra abrir. Tá fechada. Provavelmente tem que achar uma chave, então. Não quero ler. Sei que é isso. Dá pra matar esse rato aqui? Dá. Ah, tô decepando vocês. Cadê? Onde eu tenho que ir, cara? Provavelmente tem que fazer parkour. É isso mesmo. Beleza. Olha, eu dou uma deslizada da hora. Caraca, maluco, para de me maltratar aí. Eu denuncio vocês. Suas coisas. Eita, velho. Tanto de rato. Da hora, da hora. Ih, velho. Não, sai. Não, os ratos me batem, beleza. Os ratos não nadam, né? Diga que os ratos não nadam. Não, não nadam, beleza. Tô salvo na água. Legal que o inimigo desse jogo é um rato. Interessante. Será que eu vou naquele rato ali? Dá pra ir em escondido, não? Tacar uma garrafa neles. Cara, tem mais uma garrafa. Errei. Cadê? Pode ir lá. Aí, beleza. Acho que esses ratos não vão mais vir. É, não rola. Beleza. Ah, pessoal, eu acho que eu vou terminar aqui mesmo. Não sei quanto tempo deu. Eu acho que já deve ter andado uns 15 minutos, não sei. Desculpe por não ter falado tanto no gameplay. É que eu tô meio cansado, acabei de chegar do colégio. Mas precisava gravar esse vídeo. Você sabe por quê? Tá, tem que tirar esse cara daqui. Bom, então é isso aí, pessoal. Tô terminando o vídeo por aqui. Agradecer novamente a todos vocês aí que me apoiaram até hoje, os parceiros, os inscritos. Sem vocês não seria nada aqui no YouTube. Muito obrigado mesmo. Eu vou ficando por aqui. Se gostou do vídeo aí, dá um like. Se gostou bastante, favorita, que isso vai me deixar feliz e vai me ajudar também a divulgar o vídeo. Deixa eu tacar um... Pra acabar, eu vou tacar uma lata nesses ratos. Errou!
Então é isso aí, pessoal. Vou acabando por aqui. Um abraço pra todos. Fui!